pra reagir. Deus, eu não entendo por que isso aconteceu. Em meio à tempestade tudo se perdeu. Eu não encontro forças para reagir. Sim, é difícil entender. Mas eu sei que tantas lutas já passei, tantas provas enfrentei, e ainda estou aqui, ainda estou aqui. Mas agora, outra vez, quero te pedir perdão, me ensina a entender. Oh, a minha direção, não me deixe questionar, tantas coisas então mudar a minha direção, porque quero agir assim, mas Deus, me dê a tua mão, me dê a direção. Eu preciso tanto de você, Deus. Lembra-te de mim quando estiver teu reino. Lembra-te de mim quando estiver